Alô, amor. Oi, tudo bem? Já tô chegando. Onde é que estás? Ok, então ficarei à espera. Beijo. Meu irmão, muito obrigado. Ah, de nada, irmão. Obrigado. Eu vi que estava muito preocupado e tal. Agradecido mesmo. E para desejar feliz São Valentim. Eu vou ter com a minha namorada, ela está bem próxima, consigo sentir o cheiro dela. Vai ter com a namorada? Vou ter com a minha namorada. Estou a ver, tem um pouquinho de flores muito ela, lindo. Ela vai gostar, acredito. Então, amor, tá cheio aqui? Tá bem cheio, tá todo mundo olhando pra nós. Uau, que bom! Você tá a mulher mais feliz do mundo. Uau!
Eu que fico tão orgulhoso, amor, de estar contigo assim no dia de São Valentim e passar contigo esse dia. E te agradeço por me amares como eu te amo. Te amo muito, viu, bem? Preciso agradecer, amor. Era um dos meus sonhos passar contigo São Valentim, dia dos namorados. E o meu também. Feliz mais nosso um dia. Sonho realizado. Feliz nosso dia, amor. Obrigada, amor. Te amo, viu?